Gostaria de apresentar para todos vocês aqui no estúdio show de Leandro de Almeida, diretamente dois corgos, Zé Vicente. Vai, Zé, mostra toda a tua habilidade aí. Ó, o cara é bom, hein? Dá para ver, ó. Ele tem as manhas. Isso. Olha o dedinho. Isso aqui olha que o dedinho. É Luan Santana? Bruno Marrone? Compôs isso aqui, eu acho. Ah, vai, é tua mesmo. Ô, vai ver a música, parece que é de alguém, quando vai ver é tua, cara. O cara é foda, hein? A estúdio chorístico aqui não tem meia boca, não, cara. É só gente de alto nível. Agradeço a participação. Isso. Obrigado. Valeu, cara. Pô, foi foda. Esse som maior aí, nunca pensei nele. Vou usar na próxima música. Aí não, né? Aí não, né?